É isso aí, pessoal. Então, terminei de pontear aqui toda a lataria, né? A máquina pra soldar a chapa fina é perfeita. Ela se autorregula, não fura. Fica um ponto forte, cara. Não nega ponto. Um pontinho mesmo já monta. Olha aí, que legal. Aí, antes de fazer a solda completa aqui no body kit, pode ver que a gente esticou o fusca. Essa parte traseira foi um pouco pra trás, tá longe do pneu. Então, eu vou mexer aqui no paralama original do fusca, deixar ele mais próximo do pneu pra ficar bonito. Legal, hein, cara? Aí pessoal, o tio Luquinha tá fazendo a solda ali, tá sendo bem fácil. E pra quem já soldou com o MIG, essa nova máquina ela é bem diferente das outras máquinas. O som é diferente, o clarão dela é bem mais forte, porque ele é um sistema pulsado. Então quem adquirir uma máquina dessa vai estranhar um pouco aí, pra quem já tá acostumado com o processo MIG. Então é isso aí. É isso aí, pessoal. Terminei aqui o body kit. Olha aí a solda. O acabamento fica outra coisa, hein, cara. Olha aí. Então tá pronto. Bem melhor que de fibra, hein. Sem massa, sem nada, ó. Já fiz o desbaste aqui, ó. Já deu a lixada com o disco de desbaste, aquele disco pedra, né, da lixadeira. E passei o flap, uma lixa 40. Olha aí, fica lisinho, né, cara. O outro já tá pronto. O Tchuluquinha tá dando um talento nele aqui, né, Tchuluca? É, aí, ó. Aqui deu um problema aqui, ó. A gente teve que arrumar uma chapa, mas o Quinta vai deixar ali, vai deixar tudo certo. Então é isso aí. É isso aí, galera. Outra coisa também que eu fiz foi aumentar o paralama do Fusca. Esse paralama aqui, aumentar ele um pouco, tá vendo aqui a chapa que teve? Porque tava bem afastado do pneu, tava estranho. Agora sim, hein? Esse body kit aqui era um pouco pra baixo. O desenho do Hobbit, ele é mais reto, né, Luquinha? É. Levanta aí pra gente ver. Do Hobbit assim, por quê? O Fusca dele é bem mais baixo e a roda é maior. E se a gente for andar com esse carro baixo aqui, já sabe, né, cara? Vai estragar tudo. Então, muito baixo fica estranho. Eu acho que assim tá legal, ó. É adaptando o body kit ao perfil da roda. É, galera, mais uma adaptação aqui, agora sim na tampa traseira. Pode ver que aqui o desenho do Fusca do Hobbit, a tampa não é pontuda igual era a nossa. Olha aqui, a tampa nossa era bem pontudinha. Tirei aqui a parte da frente para ficar igual a tampa do Hobbit Design aí, do Fuscão dele. Aí agora já lixei aqui, porque eu vou soldar uma bordinha interna para não ficar esse corte seco aqui na tampa. Pode ver que a tampa tem um acabamento interno, tá vendo? Vamos soldar esse aqui agora para dar um acabamento legal. Mas é isso aí, ó. Tá vendo? É esse desenho da tampa aqui que a gente quer. É, pessoal, olha aí, fiz uma solda aqui por dentro da tampa aqui do motor. Olha aí que cordãozinho bonito, cara. Um cordãozinho fininho, soldando uma chapa fina e perfeito. Olha aí que da hora, hein, cara. Agora sim, nossa tampa aqui já tá pronta, já tá no desenho certo pra encaixar ali.
É isso aí, galera. Trocamos então aqui o body kit traseiro por chapa. Alguma coisa saiu errada aqui. Eu pensei que tinha que moldar a chapa para ela encaixar ali no body kit, mas não precisava. É só colocar a chapa e ela se adapta ao paralama do Fusca. Então saiu uma coisinha errada, tivemos que passar a massa aqui para alinhar. Aí fizemos esse lado. Aí eu aprendi e fiz no outro. Olha aí, esse aqui já não precisou de massa. Ficou tudo certinho, ó. Tudo legal. Aí o outro aqui a gente arruma. O que eu faço? Vou tirar essa parte de massa aqui, ó. Eu vou recortar isso aqui e soldar aqui uma chapa sem massa. Aqui pegou um pouquinho de massa, mas é super fino. É, o primeiro é assim mesmo. A gente vai aprendendo. Na prática faz certo, porque o outro lado ficou perfeito, cara. Perfeito, sem massa, olha aí. Tudo na chapa. Aumentei aqui o paralama, tá vendo esse espaço aqui, para encaixar, porque esse Fusca já foi esticado para caber o motor, então algumas coisas não bateu e a gente tá fazendo bater. Nem parece que foi esticado a traseira. Tem um vídeo aqui no canal mostrando como esticar ele, e é isso aí, tá ficando legal. Fiz também a tampa traseira aí, ó. Fiz o desenho ali na parte de baixo, tava muito bicuda a parte traseira e no desenho do Robert não é. E eu fiz um vídeo específico da máquina de solda, tem um card aqui para quem quiser conhecer a máquina de solda nova que a gente tá fazendo aqui, os body kit, fez muita coisa aí com ela. Tô gostando demais da máquina, então se você quiser especificações dessa máquina, o card tá aí para assistir. Então, bora! A mão tudo, Luquinho? Não adiantou nada, pôs a colinha na mão. Pôs essa colinha na mão, passou a graxa bonitinho. E agora? Ali. Agora é só colocar o enforca gato aqui e já era. Vai ficar nova de novo. Aí, agora sim, ó. Caixa de direção já tá pronta. Olha aí, colocamos a coifinha aqui, enforca gato aqui, tudo certinho, tá preso, engraxamos e tirei um pino aqui, ó. Porque tem dois tipos de caixa de direção do Uno, que tem esse pino e aqui não tem. Aí a suspensão que foi feita pro Fusca, da Santiago Race, não usa esse pino, então a gente cortou ela, né? E agora vamos adaptar. Até comprei aqui, ó, acabei de chegar lá da loja, comprei terminais de direção novos. A gente tirou do Uno, porque do Uno não serve na manga de eixo do Fusca, né? Olha aí, terminal novo, ó. Isso aqui vai lá na manga de eixo, que faz a roda virar. Então a caixa de direção tá aqui, ó. A barra da direção vem aqui, roda esse negócio aqui, ó. Ô, Luquinho, tem como rodar isso aqui pra gente ver funcionando? Não. Um pouquinho vai rodar aqui pra nós. Olha lá, vai rodando em direção, isso aqui vai encurtando. Ele vai encurtando e vai puxando a roda e faz a função de virar. Legal? Então a gente vai instalar os kits agora no Ferrusca. Vamos abrir o capô e acessar ali a suspensão e montar. Vai ficar legal, hein, cara. Aí, pessoal, o Luquinho vai testar agora a parafusadeira de impacto que a gente trouxe lá da loja do mecânico. Vai testar aí, tio Luca. Essa aí é forte, viu, cara? Tira até a roda. Olha as luzinhas, ó. Da hora. Pegando aonde? Acho que é a parte de cima que ele tá deixando entrar. Que a gente vai fazer agora. Olha aí, pessoal, que da hora, ó. A chave não tá conseguindo alcançar. Tá vendo essa chave combinada aqui, ó? A gente trouxe outra da loja mecânica, mais da hora, que é pra essas ocasiões. Olha aí. Sabia dessa, Luquinho? Não, tô aqui. Catracada. Aí, tio Luco, ó. É dessa aqui, ó. É chave combinada e tem catraca. Vamos pegar agora uma 13, ó. Tá, agora pega ela aí e solta a porca de trás. Tá vendo? Tem uma porquinha ali, ó. Se você usar o outro lado é mais fácil. Tem ela, só lá de cá, nunca é, vi. Ela tem catraca dos dois lados. Ó. Aí, ó, tá vendo? Movimentos curto e já vai soltando a porta. Aí, pessoal, ó. Chave catracada da Belzer.
Para quem quiser comprar a ferramenta na loja mecânica, tem nosso cupom de desconto. Vou deixar um link aqui na descrição. Por esse link você consegue comprar as ferramentas aí da hora lá da loja mecânica. Parafusadeira, chave combinada. Cara, é uma infinidade de produto. Então confere ali. Um encaixe bateu, tudo certinho. Vamos parafusar agora de novo. Agora vamos fazer um furo aqui, ó. O original do Fusca é o furo aqui, ó. Aí a barra de direção aqui passa e liga na suspensão original do Fusca. Como a gente trocou a suspensão, mudou tudo. Então a gente vai ter que fazer um furo nessa área para ligar a barra de direção agora do Fusca. Vamos fazer uma adaptação legal aqui. Vai ficar bonito, cara. É isso aí, galera, acabei de cortar aqui a barra de direção do Fusca. Era bem grande, atravessava por aquele furo ali, ó, e ligava lá na frente. Então cortei e adaptei aqui a barra de direção do Uno. Por que cortei? Porque isso aqui agora liga aqui, ó. A gente vai montar tudo aqui agora. Eita, tá ficando legal, hein, cara. Agora o que eu vou ter que fazer? Soldar um encaixe aqui, ó. Soldar um encaixezinho aqui que vai interligar aqui nessa cruzeta que faz a articulação aqui. Aí, pessoal, deu tudo certo. Colocamos ali então a coluna de direção, caixa de direção e tem um volante ali, mas esse volante a gente vai trocar. Luquinha, vira aí pra gente ver. Olha aí, acho que o buraco da serra copo ainda foi pequeno ali. Depois eu vou aumentar mais esse buraco da lata que tá pegando ali. Aí, mas a função já tá fazendo. Legal, hein, cara. Vou falar pra vocês, Fit Uno sempre salva, né, tio? Bom demais, né? Quanta peça de Uno a gente usou no Skyline, no Desbravador. Olha aí como ficou a coluna de direção. Ficou legal, hein, cara. A do Fusca era bem diferente, que ela descia reto de uma vez. Agora tem uma cruzeta ali em cima, outra lá embaixo. Tá pegando um pouquinho aqui em cima. Outro atrito que a gente deixou passar de bobeira. Mas a gente consegue arrumar isso aí, pra não ficar pegando lá, tá vendo? Devia ter soldado mais pra baixo um pouco, essa articulação tinha que ser mais pra baixo. Mas ficou legal assim. Sobrou bastante espaço para os pedais, só arrumar esse atrito que tá pegando na lata, fora isso tá de boa. Agora o que, que a gente vai fazer? Colocar o terminal de direção ligando a roda, porque a roda ainda não tá ligada, né? Vira aí, Luquinha. Ó, Luquinha, vira, a roda não faz nem efeito. Agora que a gente vai pôr essa pecinha aqui, ó. Terminal de direção Fusca, Brasília. Tudo certinho. E essa pecinha, ela tem que ser adaptada com esses dois ferrinhos aqui, ó. A Santiago Reis, que mandou a suspensão, já manda esses caninhos aqui, adaptador da caixa de direção da Fit para terminal de direção da Volkswagen. Da hora, né? Quatro giros, a gente tem que chegar no 2 pra estar na metade, né, pra alinhar. Isso. Só que tá dando um erro aqui. Por quê? Porque o volante não tá batendo no mesmo ponto. O volante. Eu marquei. Acho que você vai ter que esquecer. Não faz sentido, se você achou o meio da direção, tem que distribuir o mesmo tanto de giro pra uma pra outra, não é isso? É, mas... Tinha que ser, né? Aqui é o meio. Ei, de bala. Tem como confiar nesse rapaz? Tem que confiar, é o que tá tendo pra hoje, Luquinha. É isso aí, é o meio, então o que a gente faz agora? Levanta o carro, tira a roda e liga os bracinhos da caixa de direção na roda. E vamos ver se tá alinhado, né, tio Luque? Isso aí que você tá fazendo é pra alinhar as rodas. É, eu contei quantos giros tem um lá, de um lado pro outro. Aí eu coloquei na metade. É isso aí, quem alinha o carro aí, ó. Presta atenção no que o tio Luque tá falando, vê se tá certo isso. Ó,
Ó, o que temos aqui, rapaz? Freio a disco. Faltou só a pinça, hein? Mais uma missão depois de instalar a pinça. E o pior, fazer o ligamento das mangueiras de freio, que é aquela lambança. Teoricamente precisaria de uma contra-porca, mas eu não tenho certeza. Deixar o pessoal escrever nos comentários aí, quem conhece aí. Mas é bom ter, quem precisa, mesmo se não precisar, é bom ter uma contra-porca ali. Depois a gente coloca. Eu tô sem essa porca, tem que comprar. Porque do mundo tinha, né? Não tirou? Tinha. Teoricamente, então, você alinhou o volante, então... Esse, a linha, ela tá torta um pouco. Aí, deu? Eu acho que você vai ter que voltar um pouquinho, vai. Deixa eu ver. Quando você apertar, vai puxar a roda. Aí, ó. Agora sim. Foi. Tá alinhado? Vamos olhar. Olhando parece. Pela e depois de pronto, a gente vai ter que fazer um alinhamento com quem manja, né? Lá, né? Que tem aquelas marcas. É, do alinhamento a laser. Puxa uma linha de pedreiro ali, Luquinho. Uma mangueira com água. Vai, tá doido. Aí, mano. Agora é só apertar e já era. Vamos colocar o outro lado, então? Passar a roda uma vez, pra ver? Vamos. É isso aí, galera, hora da verdade. Será que deu certo aqui o projeto do Lucas? Será que ficou alinhado? Bom, não sei, a gente vai testar. Colocamos ali então a roda, já descemos o carro, já colocamos o terminal de direção e é isso aí. Vamos lá, Lucas, pode fazer as honras. Tá, as rodas tá reto, pode ir. Pode ser. Que seta, rapaz. Aí, ó. Esse barulho é porque tá pegando a lata ali, aquela hora que eu mostrei, ó. Ah, agora. Virou, né? Pode virar pro outro lado agora. Ó, deu certo, cara. Não é que o rapazinho tava certo, hein? O que, manja, hein? Então foram 4 voltas. Aí você dá 2 voltas. Você pega, você vira tudo pro lado. Aí vamos dizer que a rota virar tudo pra cá. Aí você conta, marca um ponto, vai virando e marcando até o outro lado. Aí deu 4 aqui, então no caso, na hora que der 2 é o meio. É o meio. Aí a gente ligou os terminais com a roda alinhada no meio que ele achou. E deu tudo certo ali. Perfeito, né, cara? Ficou muito bom. Tem que fazer a cambagem, alinhamento, tudo certinho, mas deu tudo certo. Nosso carro agora tem direção, não tinha? Agora tem suspensão dianteira, tem freio a disco, tem direção. É o que mais tá faltando? Ah, tá faltando pinça, tá faltando ligar as pinças e freio, fluido freio. E ligar o motor, que faz ligar o motor, tá vindo uma injeção eletrônica e uma injeção programável pro Ferrus, que vocês vão gostar, tenho certeza. E aí, pessoal, estão curtindo o projeto? Eu peço que se inscreva, isso ajuda bastante a gente. E também pra você também tá recebendo sempre vídeos do projeto Ferrusca e também os novos projetos. Então sua inscrição, clicar nesse botãozinho vermelho aqui do YouTube é muito importante pra gente. Então é isso aí, o vídeo é esse. Se vocês gostaram, deixa o like aí, comentem bastante, a gente sempre troca uma ideia, eu sempre leio os comentários. E até o próximo vídeo. Valeu!